Na BR-116 em Catuxi, um homem morreu em um acidente entre um carro e uma carreta. Com o impacto, o veículo menor foi arremessado para fora da pista. O Fantônio Peço conta detalhes desse acidente em Catuxi, né, Fantônio? Eu começo na cidade de Catuxi. Um motorista morreu ontem à noite, internado no Hospital Nossa Senhora Mãe da Igreja de Padre Paraíso. O acidente aconteceu na cidade de Catuxi, no perímetro urbano, quando o motorista de um automóvel, ele foi identificado como José Edson Gomes, ele bateu de forma violenta contra a traseira de uma carreta. O acidente aconteceu no perímetro urbano, onde o local é de baixa velocidade. O motorista da carreta não parou, ele foi interceptado pela PRF alguns quilômetros depois. E o motorista, o José Edson, foi até socorrido com vida até o hospital. Mas, infelizmente, no início da noite de ontem, ele não resistiu e morreu. O detalhe é que ele era paraplégico. Isso por conta de um acidente que aconteceu há 15 anos, quando ele dirigia um automóvel pela mesma BR-116, próximo ao distrito de Mucuri. Ele perdeu o controle do veículo, capotou e, em função dos ferimentos, ele ficou paraplégico. Desde então, ele esperava o momento de comprar um veículo. Comprou o veículo e logo nos primeiros dias de utilização desse veículo adaptado, ele acabou por se envolver nesse acidente que tirou a vida dele. Nicomedes, olha que situação difícil. Quantos anos, 15 anos depois, essa situação? Triste, né, Fantônio?